tarde, boa tarde, rapaziada. Tudo na paz? Então, rapaziada, eu vou fazer um vídeo curto aí pra avisar pra vocês que nesse domingo, dia 14, eu estarei participando do Track Day, certo? No Autódromo Internacional de Curitiba. Estarei a partir das 8 da manhã lá, certo, rapaziada? Quem quiser colar lá, é só chegar que nós traca a ideia, certo? E vamos que vamos. Oi! Ah, e pra quem não sabe também, a entrada é de graça, tá, galera? Você pode chegar até a entrada do box ali. É só chegar no box ali e é nóis, certo? É isso aí. Fazer um vídeo curtinho aí. E vamos que vamos, acelerar. Bora botar a bichona na pista, né? Tomou um susto. E outra coisa, galera, é depois do rolê do depois do track day, eu tenho que anunciar a moto à venda, cara. Infelizmente eu tenho que anunciar para vender já. Mais para frente vocês vão entender o porquê que eu tenho que vender a moto já. Mais para frente, só não posso anunciar agora o motivo, entendeu? É isso aí, rapaziada. Vou fazer um vídeo curtinho e é nóis. Beleza? Espero vocês lá no autódromo. É nóis. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu, rapaziada. Fui.